Vamos dar um pulo até Campo Grande, nos estúdios da CBN, onde está ele, Gerson Wassouf. Gerson, feliz 2024, meu irmão. Muita saúde, sucesso para você neste ano aí de 2024. De volta à labuta e vamos aos destaques, o balanço dos acidentes aí na capital. Bom dia para vocês, Léo. Feliz novo para você e para todos aí em Três Lagoas também. Muita saúde e paz para todos nós neste 2024. E o assunto, já o primeiro assunto que eu trago para vocês, é sobre um balanço, sim, da Polícia Militar Ambiental, tá? A Polícia Militar Ambiental aí divulgou o resultado da Operação Boas Festas. Essa operação feita pela Polícia Militar Ambiental dos dias 23 de dezembro até o dia 1º de janeiro aí, nesse período de final de ano, tá? Nesse período, então, foram lavrados 230 boletins de ocorrência e 17 autos de infração, totalizando aí mais de 192 mil reais em multas aplicadas, tá? Também foram apreendidas três caminhonetes que transportavam irregularmente aí madeira. Também foi apreendido também uma arma de fogo. Além disso, no decorrer da ação, 429 pessoas foram abordadas e também orientadas pela Polícia Militar Ambiental e 238 veículos foram fiscalizados e 89 animais foram capturados. É válido ressaltar que durante as festividades de final de ano, o Batalhão da Polícia Militar Ambiental também enviou seu efetivo na Operação Guardião Verde, além de dar continuidade à Operação Piracema, que ainda continua em Mato Grosso do Sul. Ainda de acordo com a Polícia Militar Ambiental, ainda segundo dados dela, durante a execução da Operação de Boas Festas, foram empenhados 189 policiais militares ambientais que atuaram em todo o estado em ações aí estratégicas de fiscalização, bloqueio e educação ambiental, tá? A nossa produção, inclusive, entrou em contato com a Polícia Militar Ambiental nesta manhã sobre o tipo de madeira apreendida, sobre mais detalhes, mas esses detalhes ainda não chegaram, mas vão estar em breve lá no nosso portal RCN67, Israel. Tá certo, Gerson. Aproveitar aqui a sua participação para falar da situação lá da sua cidade, meu amigo, porque a região oeste de Mato Grosso do Sul, Corumbá, está sofrendo muito com essas chuvas fortes do verão, hein? É, Zé, eu estava lá ainda ontem e quando eu vim de viagem foi quando começou a chuva lá, então acabei, por sorte, não pegando essa chuva lá em Corumbá e também nem, não peguei na estrada também, no caminho de volta, mas realmente causou bastante estrago. A gente continua acompanhando essa situação. Hoje pela manhã conversamos com o nosso correspondente aqui da Rádio CBN, o Rodolfo César, ele que é nosso correspondente lá em Corumbá. Ele trouxe todas essas atualizações e já vão estar em breve também lá no nosso portal para quem quiser conferir as últimas informações lá. Bem, Gerson, por enquanto aí na capital, qual que é a situação do clima aí? Tá tranquilo? Qual que é a previsão para hoje aí na capital? Clima tranquilo aqui por enquanto, céu aberto, poucas nuvens. Hoje, pelo visto, vai fazer um pouco de calor aqui, sim, já está calor, inclusive. Agora 29 graus, a máxima prevista para hoje é 31 graus, mas Campo Grande, a gente sabe, a chuva pode chegar a qualquer momento. E a expectativa é que com o passar do dia aí, essa temperatura ela diminua. A gente tem mínimas esperadas para hoje aqui de 22 graus.